help me. Spike no chão, B. Restam 30 segundos. Que jeito de morrer. My God. Resta um inimigo. Where are you going? Please, no. Don't do this to me. Just plant. Oh, I missed it. No. I want your weapon. Vitória dos defensores. Done. Good start. The nerf. Oh.
só o som que bate. Spike no chão, A. Spike lá. Toxina subindo. Inimigo lá. Resta um inimigo. Don't scare me. What's happened? Resta um inimigo. Please. Spike no chão, B. Veneno desligado. Sai da minha frente. Inimigo, mata o atacante. Restam 30 segundos. Spike plantado. Resta um inimigo. Oficina subindo. Big fight, big fight. Master. Chão, oh man, I shoot the head. Should keep the position. I could kill the two.
vista um inimigo. Toxina subindo. Spike no chão. Inicialização de último jogador vivo. Oh, não. Não existe fuga! Veneno desligado. Behind you, Reis. Is Reis René? Got some time, but... They can do it. Último jogador vivo. Behind the box. I think he's on right. No. Inimigo no bem. Recarregando. Adeus. Recarregando. Spike no chão, B. Gasta um inimigo. Spike no B. Recarregando. Gasta um inimigo. Último inferno. Surrender.